Aqui pra falar pra vocês que hoje, né, gente, é duas coisas especiais, né, gente? Hoje é dia da independência do Brasil. E hoje também tem Mars 5, né, gente, no dedal. Que hoje volto o dedal, né, gente? Então, o que, que falar mesmo pra vocês, gente? É independência do Brasil? É, o que acontece? Eu vou fazer um especial mais certo, né, gente? Curtir as músicas que eu vou estar vestindo verde e amarelo no sábado agora, né, gente? Porque vai ter aí, o restart, né, no no caldeirão. Então, daí eu vou. Eu vou usar um short uma verde, uma blusinha amarela, daí eu vou aproveitar e vou coisar o Brasil também. E também hoje, né, gente, Marms 5 no The Down. Amo Mars 5, gente. Ele é, assim, o, principalmente o vocalista, né? A Levine Eu conheço desde 2012, se não me engano, né, gente? É, por clipes, assim, aquela música This Love. Daí depois eu gostei daquela música. Lucky Moon, Sle like Jagger. I got the moves, like I Né? Fui me aprofundando, né, gente? São clipes maravilhosos. O Adam ele é encantador. Assim, eu amo a voz dele, é Eu já vi show, um show dele uma vez em 2011, no Rock in Rio, e eu fiquei mais apaixonada ainda, né, gente, pelo jeito dele, a atitude dele no palco, assim. E assim, ele é um gato, né, gente? Faz tempo, faz um tempo que eu não acompanho ele, não sei como é que ele tá, não sei como que que vai ser hoje, né, gente, no Brasil Mas, assim, eu gosto muito, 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 muito mesmo de Miles Five né? E hoje eu tenho certeza que vai ser um showzão Só que o duro, né, gente, vai começar o me e vai ter as quatro horas da madrugada Espero que o Miles Five seja um dos primeiros eu não sei se hoje vai ter The Good Doctor por conta disso. Então, né, gente? A Independência do Brasil, Mouse Five, eu fiz uma pequena playlist, né, gente? A Independência do Brasil, eu cantei o hino nacional, né, gente? Vou curtir também o hino do Brasil, né? E também, né, gente? É aquela música, né? Aqui é o Brasil, né? Que é do. Do próprio Brasil mesmo, né, gente? É. E outras, né, gente? Vamos ver, né, gente? É. Daí também temos a né, Jim Mars 5, né? Eu coloquei aqui, incluí aqui na lista, né? De Sugar Suger. Né, be we love. This be love. This love, I uh, make me up, uh, make me Want And me, take a look tonight. in the animals. In my little legend. Pra fazer um especialzinho, né, gente? Um especialzinho pra vocês. E é isso.